Maílson manda lá pra frente. Rafael Carioca. Põe a bola no chão o time pernambucano. Vem a bola aqui pro Adrielson. Houve um toque de mão, mas o William Correia ficou com a bola e botou para correr o Osman. Olha como ele chega bem. Toca para dentro! Gol! Do Braga! É do camisa 9, Matheus Peixoto! 4 minutos de jogo, falhou o goleiro Maílson. E o Bragantino faz 1 a 0, acompanha aí todo o desenrolar da jogada. Bola do Osman. E de pé esquerdo o Matheus. E a infelicidade do goleiro do Sport. Vilaron. É, Jota, o Maílson, a bola ali estava bem defensável para ele, foi uma falha, mas a jogada do Bragantino foi bem legal. Do meio campo, onde ela começou, até a finalização, três jogadores participaram. Então você vê que além da finalização, o Bragantino chegou ali com pelo menos três atletas em condição de executar ali o chute, o movimento final. Aquele cabeça ali do Ítalo. Dominando aqui o Lazzaroni. Hernani, Samir, limpa bem a jogada. De novo ali o Hernani. Tá rolando a bola aqui na esquerda. Guilherme. Boa bola para o Hernani. Toca na frente. Devolveu. Vai fazer o golaço. Gol! Que golaço do Sport em Bragança Paulista. 21 minutos, o Sport empata. Ó, Hernani, toque de calcanhar do Ezequiel e ele completou de primeira para empatar o jogo. Que jogada espetacular, Vila! Que plástica, Jota, que movimentação. Você vê todo mundo ali abrindo espaço para dar a oportunidade do passe. A gente vem destacando desde o início do jogo que o lado esquerdo do Sport funciona muito bem. Os principais jogadores caem por ali, carece de um reforço maior da marcação, mas ali foi só mérito, só toque, tudo bonito, todo mundo se movimentando, dando oportunidade de passe. Um golaço, um grande início de jogo mais uma vez.